Aqui se faz, se produz poemas visuais. Aqui se faz uma revolução de cores. Aqui se mistura azul com vermelho, vermelho com rosa, vermelho com verde. Aqui se produz com sentidos e com a força e paixão da vida. Ocultamento e desocultamento da superfície da tela. Esse é meu ateliê da Rua Alice. Esse é um instrumento de trabalho. Essas são as teles pele, impregnadas de tinta e de cor, traduzem o sentimento e o espírito, o estado de espírito. É aqui que eu faço esse trabalho, uma carga de paixão e de sentimentos e de sentidos, traduzindo a contemporaneidade. Sob o efeito da utopia, pintor ensina Deus a pintar. O maior de todos os criadores, basta olhar tudo com olhos e ouvidos livres. Teu Brasil, nosso Brasil, bem brasileiro, mesmo nascido no exterior, um ultramarino como Antônio Manuel. Chegaremos a um equilíbrio perfeito. Nesse dia não haverá arte, pois tudo será arte, inclusive a própria arte. Da obra de arte. No amarelo, no azul, no vermelho, no branco e todas as cores. Ora, a questão é assumir a brita do Brasil. A questão é assumir a interioridade do homem. O prazer, esse é o prazer. Quase para o Angolé. Essa é a questão da arte. Uma urna quente. Uma urna quente é uma urna quente. Exemplo nu da utopia, lugar em comum. O não lugar, sendo na verdade lugar comum. Uma lição de sinceridade do olhar. Uma ideia coletiva grupal de arte no aterro. Cada artista criava um trabalho para o Apocalipopodes. As urnas quentes eram em média de 20 caixas de madeira hermeticamente fechadas. Então,
podemos... Eu creio. Tem um poema pessoal. Esse trabalho era desenvolvido a princípio no ateliê. Depois ele era realizado nas oficinas aliada à rotativa do jornal, do circuito. Tudo ali era criação. São poemas visuais. Está frio hoje. Eu trabalho aqui. Se necessário, trabalho aqui. E se necessário, marteladas também. Sempre trabalhei a quente. Se necessário, martelado. Meu nome é Zé Sufoco. Como diz o sambista, sou diplomada em matéria de sofrimento. Já não tá mais aqui quem falou. Eu sou apenas uma hiena risonha. Bizonha! Oh, é lei pra tudo! O autoritarismo deixa cãibras. Mas a solução que você deu e o modo como você levou a cabo a experiência é surpreendente. Parasita ou batalho de a todo? Não sei se você é uma dessas que se planta em frente de um caixotinho de vidro chamado TV e fica rindo do humor negro, de um bando de hienas que riem de defeitos físicos, de sátiras e desmandos de que você mesmo é vítima. Não percebe que enquanto você ri da sátira, os satirizados continuam roubando e a hiena risonha é você? Lhe arrancam a sua risada de hiena inconsciente. E enquanto as hienas riem, nós vemos nosso país sumir dia após dia, deformado por falsas escalas de valores. Brasil bonzinho, uma ova. Sociedade cruel, crudelíssima até dizer chega. Injusta, desumana, desigual. Tudo é Brasil. O único problema são as baratas. Eu não sei se a saúva vai acabar com o Brasil ou se o Brasil vai acabar com a saúva. É maior do que a obra? Ou a obra é maior que o artista? Esse é o caso desse artista. Eu acho que é arte. Você acha que pobre tem que ser pobre porque é pobre mesmo? Vou atrás do dinheiro onde dinheiro estiver. E, portanto, eu mato a sério. Eu mato. Ao grande artista, anônimo,
de ouro, eu posso. Temos que passar um jeans para matar as bolas. O prêmio é a vida. E o prêmio é a vida? O prêmio é a vida. A vida é o prêmio. A pior poluição é a acústica. Oh, meu bem. Oh, meu bem. Podemos conversar num lugar silencioso. A pior poluição é a acústica. Oh, meu bem. Aqui é um lugar silencioso. Podemos conversar. Pior poluição é a acústica. Há um lugar silencioso. A pior poluição é a acústica. Afinal, o artista é só a obra? Ou a obra é só o artista? A única lição é a liberdade.